estão me fazendo de morto? Ah! Bom, e pra quê? Pra assustar o Chaves, entende? Ah! Entendi. O quê? Para lhe dar uma lição. Ele sempre me recebe com um golpe. Ah! Bom, mas um susto desses nas crianças... Olha, eu sei perfeitamente o que eu faço. Não se preocupe. Sim, mas... Aí vem. Esconde-se em qualquer lugar, depressa.